E salve, gurizada, beleza? Voltamos com mais uma gameplay de Lost Eidolon. Vamos continuar aqui a história, mano. A gente fez aquela batalha fodona no vídeo passado, né? Mas vamos continuar a história aqui de onde a gente parou. Seguinte, eu já coloquei classes e equipei alguns personagens já, galera. Antes do vídeo começar, então vamos lá. A Dália é assassina, eu pretendo usar a Dália. A Clara também é assassina porque foi o que sobrou. E eu quero ter duas assassinas no, na party. Só por isso. Os outros personagens, Vitorinha e Berserker, né? E eu vou levar ele pra fazer as missões. Olha que foda, mano. O Berserker. E é isso. O Robert ainda não conseguiu virar Templário, mano. Ele tá quase pegando perícia. Ele tá quase pegando cura aqui, ó. Falta pouco. Ele precisa de nível 3 e magia de luz. Ele deve ter, tipo, 2. Ele tá pegando. Falta pouquinho. Deixa eu vir aqui no NPC de treino e ver quanto que o Robert tem com magia de cura, porque é provável que, sei lá, pode ser que tenha dado um bug. Cadê? Magia de cura. Ele tá nível 1 ainda, mano. Que droga. Eu pensei que tava nível 2 já, mano. Que sacanagem, hein? Deixa eu ver se eu posso trocar aqui. Pano, luz. Ah, vai assim mesmo. Bom, vamos fazer umas side missions aqui primeiro, galera. Salma voltou e veio com um item curioso para vender. Vamos fazer o item da mercadora aqui. Vamos rapidão, sem perder tempo. Quem não for inscrito no canal, se inscreve aí pra receber mais de Lost Eidolons. E quem já é, dá aquele like e comenta, pô. Tinha um item caríssimo aqui, galera. Custando 100 mil, tá vendo? O livro da malícia. Não dá pra comprar isso aqui. Eu tenho só 17 mil. Esse item é extremamente caro. É impossível comprar isso. Então vamos fazer a missão da Salma. Este livro estranho. Vamos ver sobre o que é. What's with that weird spell book you've got for sale? The Book of Malice. Ah, odd specimen that. It whispers sometimes, you know. It what? Oh yes, all sorts of things. Mostly rude little threats. That's terrifying. Oh, it's not so bad. Mostly I keep it stuffed in a sack. Where did you even find something like that? It was sold to me by a pirate captain in Corsarinda. A fine bargain, too. She was quite eager to be rid of it. Then why is your price set so high? I said she was eager to get rid of it. I didn't say I was. I may not know where it comes from, but I know profit when I smell it. I wonder if Gilbert would know anything about this. If you do learn anything, let me know. I'd be fascinated to hear. Ok! Caramba, então vamos ver o que, o Gilbert sabe sobre esse livro. Livro amaldiçoado, né? Esse livro, né? Vamos falar com o Gilbert. Ah, os soldados aqui do Caspar estão aqui, ó. Fontaine e Aerys. Talvez a gente tenha que recrutar eles, mas eu tô cagando pra eles. Eu vou recrutar a Eddie, aquela... Como é que é o nome? Aquela healer que entrou no acampamento. Falar do livro de Salma. Say, old-timer, have you ever heard of something called The Book of Malice? What did you say? I'll take that as a yes. E o velho sabe. Where did you hear that name? Salma's got it for sale. Oh, of course she does. What is it? I've only heard stories. Bad ones. All I know is this. It's old. It's powerful. And some ugly people have been searching for it for a long... If you want to know more than that, ask the bookworm. Yeah. Vou ter que perguntar pro... Vou ter que perguntar pro Albrecht. Pro personagem aqui. As missões do mural... Eu já fiz uma que era concluir plano de treino. Eu nem sabia. Mas beleza, já tinha feito uma. Vamos lá. Welcome. O livro da malícia. What do you know about a creepy thing called the Book of Malice? Odd question. Let's see. As I recall, it's one of the first grimoires ever made. An ancient relic of House Zerpial. Wait. You mean one of the Emperor's ancestors made that thing? Yes, and according to the histories, the means of its creation were... rather unsavory.
Why do you ask? Call it academic curiosity. In that case, a word of warning. Legends say the book has a will of its own. It thirsts for blood spilled in combat, and visits ill fate on those who refuse to wield it. Great. Caramba, um livro com mau agouro, velho. Vamos avisar pra vendedora que ela tá correndo perigo, coitada. Anything catch your eye? I talked to some of my spellcasters about that book. They say it's old, famous, and has a bad attitude. Ooh, a storied antique, eh? I knew I had the right hunch. I wonder if I should set the price even higher. I think you should probably hand it over. I think you should probably pay for it. Salma, I'm trying to protect you. Oh, nonsense. It's just a bit of leather and paper. Ih, ela tá mal, ela tá doente. Excuse me. I'm fighting some kind of chest cold. What's it going to take to get that book off you? Bartering services, are we? Very well, then. There's a rare form of icy soul stone in this region. The locals call it Horcol. I have an interested buyer among the lake tribes. Bring me some, and the book is yours. Where can I find it? Try rousting some bandits and searching any chests you find. They're always harassing miners around here, and they can never fence the spoils fast enough. And how would you know that exactly? Mind your business, boy. Now off with you. Damn cold. Ih, mano, ela tá bem mal. Opcional, procure baús de bandido para encontrar carvão branco para Salma. Cara, comprar o livro é impossível, galera. É muito caro. Vamos vir em missões opcionais? Talvez tenha uma missão aqui pra gente roubar carvão de bandido, né? Ah, olha a batalha opcional, galera. Vamos fazer, galera. Salma se dispôs a entregar o livro da malícia se eu conseguir carvão branco para ela. A maneira mais fácil de conseguir isso seria ir atrás de alguns dos bandidos locais que atacam os mineiros. Vambora. Bom, galera, já arrumei geral. Vambora pra batalha. Eu tenho dois magos. Não sei se eu precisaria de dois magos, mas vambora, vamos levar. Bom, tem baús aqui, né, pra gente pegar. Vamos fazer essa missão da velha. De pegar... os carvões? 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 Carvões, né, galera? Corrijam-me aí se eu tiver errado. Os mesmos bandidos de sempre. Baú pra gente pegar. Vambora. Vai ter inimigo do lado de trás do mapa. Vai ter inimigo do outro lado ali. Sem problema. O bom dos bandidos é que eles são todos inúteis, né? Fracos, inúteis. E a gente pode acabar com eles rapidinho. Já vamos vir aqui com o... You got it. Com o Gilberto. Gilberto é um bom nome pro Gilbert, né, galera? Já mete uma névoa da escuridão bem aqui na frente. Pros bichinhos. Pros caras que vier pra cima da gente, já mete uma névoa da escuridão aqui. People who run their mouths die first. Whether words or swords. Vem aqui, I mago. Pilar de fogo bem aqui. Dá pra acertar esse cara? Vendaval glacial, chuva torrencial. Nossa, não vai acertar nada aqui, mano. Ciclone vai dar dano. Tá, espera, vai. Dane-se. Vamos esperar. No flame can extinguish. Go ahead. Open your mouth. Vem André até aqui. André consegue atacar, acredito eu. André consegue meter uma flechada aqui. Toma. São fracos eles. Understood. Tá, já vamos parar aqui, ó, o boneco aqui. Agora atrás tem inimigo, beleza. Vamos cuidar desse lado aqui.
My blade is like a thunderstorm. A Dália é uma assassina. Tem três magos aqui, galera. Vamos ir atrás dos magos com a Dália. Consider it done. Tem um cara ali com armadura. Vamos vir aqui com o Vitorin. Don't fight smarter, fight harder. Vem pra cá com esse cara aqui. Pera aí. As you command. Vem pra cá com o nosso mago. Acho que três tá bom pra lidar com os caras aqui, acredito eu. The destination doesn't matter. Vamos vir pra cá com o Robin, que a gente vai sniper os caras ali. Francisco, the bold has arrived. Francisco vem pra cá. It's all on me. E o Eden vem pra cá pra baixo. A gente vai tomar umas porradinhas, mas não tem problema não. Nossa, a Dália vai massacrar esse cara, mano. Assassina dá muito dano em mago, acredito eu. É tipo arqueiro, só que melee. Boa, Vitorin. Berserk dá mais dano quanto mais perde vida. É uma parada maneira também. Eu só não sei se eu tenho que liberar essa habilidade ou se eu vou dar mais dano independente. Acho que eu vou ter que liberar. Aham, tudo trouxa, se movimentando. Tomou dano. Beleza. É só curar ela com a... Nossa, vai tomar 15 de dano. É muito dano, mano. Enquanto isso, ela tá upando de nível. É só a gente curar ela com a... A personagem aqui. Vamos subir logo aqui. E pegar o baú. Mata aqui. Ela não tem habilidade nenhuma, André, mano. Ela não devia ter umas habilidades de fogo. Mestre do arco. As you command. Ela devia ter tipo uma habilidade de fogo, se eu não me engano. Vamos vir aqui. Pilar de fogo vai executar esse cara aqui. Plau, morreu. Lambido pelo fogo. Engolido pelas labaredas. Sure thing. Arregaçado pelas chamas. Vamos vir aqui com você. Manipulação. Lança uma blá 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 sombria. Névoa, sussurro. Ah, vai tomar aqui, ó. Vai morrer. Ele vai morrer pro fogo. É o que vai acontecer com esse cara aqui. Pro fogo não, né? Vai morrer pra névoa. Vou matar ele com a Marcello, esse arqueiro. Pronto, o outro cara vai morrer pra névoa ali. Vai tomar dano, vai morrer. No próximo turno eu curo a Andrea. Vem pra cá, Eden. Faz a guarda aqui. Seguinte. Vitorin vem pro mato aqui, que do mato você tem defesa. Impacto frenético, ataque rápido. Cara, eu posso simplesmente derrotar esse cara. Você pode fazer isso, você pode fazer isso. Eu vou te curar. Vamos vir aqui com a Dália. Inventário. É, ela não tem um... Ela não tem mais dano contra a mago ainda, não. Nossa, 10-10, mano. Mano, ela deu 20 de dano, é isso mesmo? Assassino dá tanto dano assim? Let's roll. Where are we going again? Tá, vamos fazer o seguinte. Flecha flamejante? Não. Vamos atacar esse cara e matar ele com... Nossa, vai gritar. Morreu. Agora o Vitorin pode ir ali. Yes, sir. Bater nele com ataque rápido. E aí eu acerto outro cara do lado, acredito eu. Será? Ah, não funcionou. Será que tem que estar do lado um do outro? Acknowledged. Porra, Vitorin. Luz torrencial, pilar de fogo. Vamos pular aqui a animação pra não tomar tempo. Pilar de fogo. You got it! Vem pra cá, meu caro Francisco.
Pronto. Assim já evita dano com Francisco. Já evita que os aliados sejam cercados, que o Francisco vai flanquear. Os caras vão ter que bater nele. Estão desesperados, eles não tem quem curar. Eles estão atacando os personagens porque não tem quem curar. Ok. O Eden pode vir pra cima agora e bater. Vamos ver se tem o tal do carvão aqui que eu preciso pegar. Abre baú. Carvão branco. GG. I'll see it through. GG, galera. GG, GG. Conseguimos o que a gente precisava aqui. Purificação, luz restauradora, hino de cura. Vamos vir pra cá, pra baixo? Deixa a André com a vida baixa. A gente usa hino de cura depois. Quando precisar. Névoa da escuridão vai pegar bem aqui. Deixa eles juntarem no Eden, é melhor. Vamos dar silêncio no mago das trevas dele. Opa, grão-mestre das trevas, ganhamos mais ponto. É hora. Vamos se movimentar pra cá. Pro Matagal. Pronto. E ativar a guarda. GG. Acknowledged. Eles podem chegar aqui no velho, né? Isso é um problema. Chuva torrencial. Putz, eu vou acertar o Eden. Cara, eu vou acertar o Eden. Não tô nem aí, galera. Ué, não acertou o Eden, não. Eu jurava que ia dar dano no Eden. Tá, eles não andam. Com chuva torrencial, eles ficam extremamente lentos. Here goes. Understood. Será que consigo dar HK nesse inimigo aqui com o impacto frenético? Não, não vai dar HK, não. Tomorrow's a new day. Vou meter uma flechada nesse cara. Nossa, crit! Mano, o que tá acontecendo que o Robin tá critando toda hora? Que isso, Robin? Don't throw your life away. Someone has to. Inventário, elixir de recuperação pequeno. Pronto. O que aconteceu que o Robin deu um crítico tão alto ali? You see the trees. I see the forest. Vem aqui na pedra. Pilar de fuego, chuva torrencial. Eu pensei numa merda aqui, galera. Ah, meu Deus. Chuca torrencial. Foi mal, galera. Eu penso nas merdas, eu tenho que falar elas. Vamos lá, impacto não sei o que. Vai dar hit kill. Toma. Tamo indo bem. I may not be smart, but I know how to hurt. I may not be smarter, but I know how to hurt. Eu adoro o Francisco. Ele é um dos personagens mais legais do jogo. Provoca. Pronto, vai ter que bater no Franciscão aqui no cavalo, irmão. Tá fudido. Turno do inimigo. Nossa, o Vitorinho, ele só fica mais forte. O Vitorinho, ele é Berserk, né? Pode bater à vontade no cara, mano. O cara só vai ficar mais forte. Ih, tacou fogo no idoso, mano. Morreu. Vai morrer. Vai tomar o contra-ataque. Boom. Deu crítico, mas não morreu. Droga. Eu ainda não tenho a passiva. Tem uma passiva que você tem que pegar com o Berserk pra ele dar mais dano. Nossa senhora, Gilbert. Tá todo mundo matando aqui, mano. Os caras tão muito fortes, galera. Vai. Vai, provoca o Francisco, otário. Pum, vai tomar. Fusão. Tá silenciado, não vai conseguir atacar. Pronto, seguinte. Yeah, yeah.
plans are like booze. Oh. Lady Marshall. Eu peguei a passiva dos elementos? Eu não peguei ainda. É isso que eu preciso pegar, by the way. Luz torrencial. Cara, tu não vai morrer. Não é possível, arqueiro. Tá de sacanagem with me, brother. Um de vida, cara. Não. Unbelievable. Raise your sword. This is not the place we die. Eu vou tacar aquele raiozão em área aqui. Não vai pegar nesse cara aqui. Droga. Tá bom, vou finalizar esse maluco aqui. Boa, upou de nível. Vem pra cá pro lado com um pocotózinho. Tá silence nesse outro merda aqui. Pronto, não vai atacar de novo, não. Not everyone can be forgiven. E mata esse arqueiro que ficou com vida, né? Tá de sacanagem, arqueiro, que tu ficou com vida. Vai tomar um criticão na cara. Pum! Vamos lá. Understood. Everyone has something. Eu vou matar com o Vitorin, que eu quero que ele upe. É o personagem que eu quero que upe de nível. Na real, ele tá dando muito crítico, não tá? Será que Berserk dá mais crítico quando tá com a vida baixa? Deve dar crítico, que não é possível, mano. O dano que ele tá dando é muito alto. Ó, o outro deu crítico também. Pum! Mano, o Robin tá gritando toda hora, cara. Ah, arco refinado. 8 de acerto crítico, sabe? É o crítico do arco, né? Some questions are worth. É o arco do cara que tá dando a ele crítico. Extremamente roubado. Pilar de Fuego. Já executa o maluco ali. No problem. Pronto, acabou, galera. Passa a lambida. Vlau. Vou te passar a lambida. Morou? Porra. How much do you think your life is worth? Assassino anda bastante, hein? Gostei. Eu não pude usar a Dália direito. Infelizmente. Tá, deixa eu ver aqui. Já é feiticeiro. Já é vanguarda. Já é bispo. Ainda não é mestre. Esse aqui ainda não é mestre. Mestre feiticeiro, não. Nossa, mas você tá de palhaçada, irmão, que você não vai morrer. Vendaval glacial. Frente fria. Ah, mano. Sacanagem. Pilar de fuego. Luz torrencial. Let's do this. Eu vou tirar o Eden daqui do lado, obviamente. Fine. Não tenho como atacar esse merda aqui com a. Com a Andrea. Solid plan. Vamos curar a Andrea pra ganhar ponto? A gente cura a Andrea pra poder ganhar uns pontinhos aqui de cura. Aê, o pombo de nível. You got it, kid. Cadê magia? Cura o agressor equivalente ao dano. Vamos lá. Pronto, recuperei vida. Belo crítico, amigo. Understood. Morreu, acabou. GG, acabou a side mission, galera. Vamos lá levar o carvão da velha. Acabou. Beleza. Carvão branco. Tá, vamos lá. Pegamos o carvão branco da velha. Vamos levar pra ela. Acho que é melhor eu virar, né? Já a franco-atiradora com a Karin. Ah, cadê? Aê, Karin. Já vira franco-atiradora já. Pronto. GG.
Só que a franco-atiradora usa armadura de placa, não usa? Armadura de placa, verdade. Vamos ter que achar uma armadura de placa pra ela que seja boa pra ela. Vamos lá. Consegui sua pedra. I got your rock. Now hand over the book. Of course, of course. Pleasure doing business with you. How's your cold, by the way? Hmm? Oh, now that you mention it, I'm feeling much better. Nothing beats the satisfaction of a profitable exchange. Glad to hear it. Just watch yourself with those cursed relics from now on, huh? Nothing ventured, nothing gained. Why are you so eager for money anyway? All you ever do is travel around selling things. That's what you think. I've got 8 little grandbabies to provide for. A few more years of this, and they'll all be set for life. Aê! Eu ganhei o livro da malícia, galera. O que, que o jogo fala sobre esse livro? Segundo casa, não sei o quê. Quem quiser ler, tá aqui, galera. Cumpri a missão. Malícia e ganância. Vai ficar com Gilbert esse livro, tá? Vamos trocar aqui. Vai ficar com o livro da malícia, Gilbert. Grimório. Nossa, tem que equipar tudo de novo. Vamos lá. Sonolência. Silêncio. Sussurro da escuridão, porque dá mais dano na montaria. Cadê? Manipulação, névoa. E tem aquela habilidade que a gente se cura, né? Cadê? Cara, acho que, sinceramente, Posse das Trevas, que aplica... Não, vou pegar cura. Eu ia pegar Posse das Trevas, que aplica imobilização, mas eu não vou pegar, não. Seguinte, galera, fizemos a missão secundária aqui. Quem é que vende armadura? Deixa eu ver se ela vende pra gente comprar pra Karin. Acho que ela não vende armadura de placa. Eu sei quem vende. Quem vende é o comerciante, o Rivotril aqui. Os Arvoril. Vamos comprar aqui uma armadura de placa. Guarda ao ser atacado. Pronto, essa aqui é pra arqueiro. Mas guarda quando é atacado por magia. Perfeito. Karin. Pronto, agora Karin tem armadura de placa plácida. O Robin também precisa de uma, mas eu não tô nem aí. Vou trocar dele agora não. Bom, fizemos a side mission aqui. Grande, mais um combate, galera. E eu vou encerrar por aqui, beleza? No próximo vídeo a gente faz uns diálogos e avança com a história. Esse vídeo já... Eu tenho feito vídeos grandes, né? Porém, eu sei que isso aqui vai ficar menorzinho. Teve batalha e diálogo. No próximo vídeo a gente vai estar fazendo esse daqui da Ed, a missão do Robin. E vai estar fazendo as missões dos NPCs aqui em cima, beleza, galera? Falou, tchau.